Boa noite a todos, estamos começando aí com mais um podcast Live Maromba, é, lembrando que este programa, este programa aqui é patrocinado pela Growth Suplementos, é patrocinado pela Copenutri e temos uma surpresa em breve de um novo patrocinador que está entrando no pro nosso programa, vocês vão gostar muito. Ah, gente, o programa hoje vai ser um programa curto, eu vou ser direto, tá? não vou ficar aqui com lenga-lenga. Até porque eu estou com uma vida bem agitada, bem ocupada, agenda com bastante compromisso, graças a Deus. Então vamos direto ao que interessa para você que é consumidor de suplemento, para você que é lojista, para você que é distribuidor e para os players de todo o mercado de suplementação. Tá? Como todos vocês sabem, a... o programa de automonitoramento PAN, que é realizado pela Benutri, é, vai ter novos laudos a serem divulgados é, mês que vem, julho agora. Não se tem uma data específica, mas agora em julho vai ser feito os novos laudos. De que forma vão ser feitos esses novos laudos para que vocês entendam? Será feito reanálise de todas as marcas que foram analisadas no último, nos últimos laudos. Ou seja, vão reunir todas as marcas que foram laudadas na questão de creatina, que os laudos agora é, são de creatina, vai continuar fazendo os laudos de creatina. É, e vamos acrescentar aí algumas marcas a mais que não participaram. Mas basicamente todas aquelas 84 marcas que foram analisadas, 84. 85, perto de 90 marcas que foram analisadas, elas serão refeitas as análises agora em julho. E isso trouxe um, um despertar no mercado, porque atingiu a mídia. Né? A mídia viu quão importante é o trabalho que a Benutri vem fazendo, que é um trabalho sério, que é um trabalho muito bem elaborado, que é um trabalho íntegro. E que vem é, para mostrar principalmente para a Anvisa as questões no que se refere ao mercado de suplementação de produtos que estão atendendo legislação e, de que, e dos produtos que não estão atendendo a legislação, ou seja, são produtos irregulares. E isso vem incomodando muita gente, isso vem incomodando pessoas, empresários do meio do setor e a mídia abraçou essa causa nós tivemos uma divulgação bastante ampla aí do ranking das, das creatinas analisadas das marcas aprovadas das marcas reprovadas foi divulgado pelo Globo, pelo Jornal Brasiliense é, o UOL Isto é, é várias mídias de notícia é, divulgaram isso no Brasil inteiro né? sem contar na quantidade aí de de profissionais da área de, da saúde, como nutrólogos, nutricionistas eh, e até mesmo alguns formadores de opinião. E isso causou um impacto muito grande eh, em algumas empresas e, e causou um incômodo gigantesco. Que eu vou passar aqui para vocês agora o que está que acontecendo ah, por parte de um grupo. Um grupelho, que é assim que se pode se denominar. Bom, nós nós que eu digo, eu recebi a informação é, de uma liminar. Entraram com uma liminar, é isso mesmo que vocês estão ouvindo. A Brasnutri A Brasnutri entrou com uma liminar na justiça pedindo para que o juiz é, proibisse que o PAN não analise nenhuma empresa que faça parte do seu quadro de associados. Isso mesmo que vocês estão ouvindo. Olha só o absurdo que eu tenho que falar aqui para vocês. A Brasnutri, que tem lá 14 empresas, se eu não me engano 14 ou 15 empresas, entrou na justiça com o pedido de uma liminar antecipada para que nenhuma marca que faça parte do seu quadro de associados possa ser analisada ou reanalisada ou reanalisada pelo PAN, pelo programa de automonitoramento monitoramento da ABNutri. Eu achei isso estranho, ah, porque eu conversei com alguns associados, aliás, eu conversei com vários associados. Da, da Brasnutri que não concordaram com essa ideia, que não concordaram com essa posição, mas como eles mesmos falaram para mim, parece que foi feita uma votação e o menor número de votos perde. O que eu acho interessante é que algumas empresas que são contra, que foram contra essa essa posição da Brasnutri, são empresas que eu conheço. São empresas que eu conheço. E são empresas é, que eu posso até dizer idôneas. Nunca teve nada que a desabonasse. Mas, eu gostaria de lembrar a você, consumidor, e a própria Brasnutri, que existem, no seu quadro de associados, empresas que estão envolvidas em escândalo nacional no mercado de suplementação. Existem empresas que são associadas a vocês que foram expostas nas redes sociais, que foram expostas em mídia, televisão, através dos jornais, em escândalos envolvendo suplementação no mercado brasileiro. Eu não vou aqui citar o nome da empresa, porque não precisa, né? Mas é seu associado, Assim como vocês também têm associados que foram reprovados. E o que eu acho interessante é que as informações que eu obtive é que vocês é, estão primeiramente resolvendo seus problemas internos, né? Vocês estão resolvendo seus problemas internos para vocês também poderem fazer análises. Legal? Eu acho isso interessante. Mas sempre que me vem essa questão de problemas internos, eu lembro da oferta que vocês fizeram para mim. Lembra do que vocês falaram para mim? Vocês falaram o seguinte: Félix, quando vocês me convidaram para entrar para a Brasnutri, quando vocês me convidaram para participar da Brasnutri e eu recusei. Félix, você pode continuar fazendo os seus laudos? Félix, você pode continuar divulgando os seus laudos. Nós vamos te dar o suporte para isso. Mas os problemas, os laudos dos nossos associados, nós vamos resolver los de forma interna. Eles não podem ir a público, não podem ser divulgados para a mídia. Lembra quando vocês me ofereceram isso há anos atrás? E eu recusei. Me fez lembrar isso agora. E aí, agora vergonhosamente vocês vêm com uma liminar tentando impedir que seus associados sejam analisados. Interessante. O interessante dessa liminar é que alguns argumentos ali são tão pífios que eu fiquei questionando a capacidade profissional do seu advogado. O coordenador do programa de automonitoramento monitoramento Félix Bonfim, não passa de um blogueiro. Eu sou blogueiro. Ah, eu posso ser muita coisa, mas eu acho que blogueiro eu não sou não, hein? Blogueirinho não. Aí vocês estão pegando no meu pé, porra. Esse negócio de blogueirinho aí geralmente deve ter partido daquelazinha lá que sai com o doutor, né? Mas vamos deixar isso pra lá. É, eu gostaria de fazer uma pergunta: o que, que precisa ser para ter o cargo de coordenador na Abenutri, no programa de automonitoramento? Qual a formação acadêmica que vocês pedem? Eu gostaria de saber se vocês puderem me responder, porque não sou eu que faço análise, eu não sou o químico que assina a análise. Eu não sou o dono de laboratório, eu sou o coordenador do PAN. Por que, que o Félix Bonfim é o coordenador do PAN? Porque o Félix Bonfim, há 15 anos atrás, ele mudou o mercado de suplementação porque eu sozinho comecei a fazer as análises que vocês não faziam. Isso gerou uma repercussão nacional, mostrando os pores do mercado de suplementação. E aí veio a Anvisa, fez análise. Eu continuei fazendo as análises e eu acabei me tornando, vamos assim dizer, um alguém que luta contra o sistema, alguém que mostra as verdades do sistema, mesmo que tenham que doer a pessoas de grande porte, empresários de grande porte do mercado de suplementação no Brasil. E eu acabei conhecendo um pouco do podre que se tem nos bastidores do mercado de suplementação no Brasil. Então eu gostaria de fazer uma pergunta A Brasnutri. É, qual é a formação acadêmica que precisa ter então para ser coordenador do programa de automonitoramento da Abnutri? Vocês tentaram desmerecer a Unievangélica, o Dr. Rodolfo, que é considerado um dos maiores pesquisadores do Brasil e do mundo. Será que o advogado ou as pessoas que induziram esse profissional a colocar aquelas justificativas pífias fizeram uma pesquisa no currículo do Dr. Rodolfo, quem é a Uni Evangélica? Chega a ser uma piada. Chega a ser uma piada. Todo o trabalho que a, a Benutri faz, todas as análises que a Benutri faz foram protocoladas e enviadas para a Anvisa para que a Anvisa tenha ciência e material de pesquisa para que eles possam fazer futuros trabalhos de fiscalização e isso é exposto sim na mídia para o Brasil nas redes sociais eu faço isso e existe um protocolo você compra o produto que é enviado para análise e você guarda duas, três amostras lacradas, fechadas no seu pote original ou no seu refil original, com nota fiscal, tudo bonitinho. Para caso ações judiciais, se alguém fizer o questionamento daquele produto ser adulterado, você simplesmente virá, vai virar para o juiz e dizer, excelência, pode fazer uma perícia judicial. Vocês afirmam que não receberam metodologia, que a metodologia não foi informada, que vocês não sabem como são comprados é, esses produtos. Engraçado, teve uma zinha aí que faz parte da associação de vocês, aquela azinha que ela teve a pichorra, a cara de pau, de vir a público e dizer que ela não tinha... Recebido e-mail, que ela não respondeu e-mail, que ela não sabia de metodologia, que não disseram nada, que não informaram nada. E ela foi desmascarada vergonhosamente, a Zinha aí foi desmascarada vergonhosamente com provas. Olha só, mostrando, provas mostrando os e-mails que foram enviados para a empresa, a resposta que a empresa deu, a metodologia, os resultados, os prazos de resposta que eles não não enviaram. E a pessoa mente de forma tão descarada que chega ao ponto de conseguir influenciar uma associação. Eu basicamente eu, eu, eu desconheço o trabalho da associação hoje da Brasnutri, porque a Brasnutri basicamente ela nunca fez nada pelo mercado. Né? Quem veio lutando pelos lojistas, desde a época da pandemia, é, para a abertura das lojas de suplemento na época da pandemia, foi a Benutri. Quem atuou junto ao governo, ao extinto governo é, do ex-presidente foi a Benutri com a isenção de impostos sobre a whey protein, sobre os produtos sobre as matérias-primas importadas de whey protein. Infelizmente, Após a mudança, a troca de governo, essa isenção não existe mais. Né? Então, assim, eu fiquei me perguntando durante esse tempo onde é que a Brasnutri estava durante todos esses anos? O que, que vocês fizeram de positivo para o mercado? A Brasnutri mesmo fez de positivo para mercado. Nada. Aí, quando a Abenutri aparece, e lembrando que eu fiz um vídeo, esse vídeo está no meu Instagram um desabafo que eu fiz para que ambas as associações colocassem as rusgas de lado e se unissem, pelo menos que fosse momentaneamente, para extirpar esse bando de vagabundo, essa podridão de produto adulterado e falsificado que está tendo no Brasil. E o que a Brasulte fez? Nada. Quem me chamou e me deu, vamos assim dizer, uma infraestrutura para ajudar nesse trabalho foi a Benutri e fez isso de forma é, imparcial e com excelência. Então o que eu tenho aqui para dizer para o presidente da Brasnutri, senhor presidente da Brasnutri, eu não conheço, eu sei que você é um deputado, né? Tiraram um fantoche, que no seu lugar onde você está sentando na cadeira, tinha antes um fantoche. E esse fantoche obedecia ordens dos de duas pessoas dentro da sua a, da associação a qual você está presidindo agora então eu vou dar uma dica e eu acho que inclusive já falaram isso pro senhor eu não posso julgar as suas ações como atual presidente da Brasnutri que eu não lhe conheço mas eu já tenho um motivo para não gostar muito da sua primeira ação que é essa tentativa de liminar que inclusive alguns associados seus não concordam com isso. O que eu posso dizer para você, senhor presidente da Brasnutri, é que eu acho que você tem que fazer um backup do que a Brasnutri aprontou, das ações negativas que ela teve para beneficiar duas empresas, ou uma empresa principalmente. Antes da sua entrada na presidência, as merdas que eles fizeram, inclusive as propostas que eles me fizeram. Se o senhor quiser, eu posso falar isso pessoalmente para o senhor. Entendeu? Propostas como linha de crédito no BNDES, montar a minha rede de lojas de suplemento no Brasil inteiro. Falaram isso pro senhor? Que tentaram me comprar? Pagar propina para mim? para ficar com um grupelho blindado. Quero deixar claro, senhor presidente da Brasnutri, novamente, eu não lhe conheço. Seria interessante o senhor pesquisar o meu trabalho, como eu iniciei nesse mercado, até onde eu cheguei e aonde eu estou hoje. Seria interessante o senhor conversar de forma isolada não é em reunião. F Veja bem o que eu vou falar para o senhor, senhor presidente da Brasnutri, que é o deputado, é, delegado federal, ex-delegado federal, delegado alguma coisa, se eu não me engano. Converse de forma isolada. Ó, oh, isso aqui é um conselho, hein? Conselho de amigo não se dá, teria que se vender. Se conselho fosse bom, não se dava, se vendia. Converse com. Os associados de forma isolada sobre o que eu faço, como eu comecei a fazer e aonde eu cheguei. Confer Converse com os seus associados de forma isolada o que, que eles pensam realmente do mercado, o que, que eles querem fazer do mercado. <laughs> Não se deixe levar pela conversa doce, pela conversinha sedutora de duas ou três pessoas, porque essa conversinha aí eu conheço, já ouvi. E eu espero que se o senhor realmente for um presidente honesto, íntegro, que você tome as suas atitudes baseada no conhecimento que você tem, mas para que você adquira esse conhecimento, você faça uma pesquisa bem detalhada de como é que está esse mercado de suplementação no Brasil. E é ridículo. Ridículo, aí eu vou ter que expressar. É ridículo vocês tentarem entrar com uma liminar para impedir. Que as marcas associadas a Brasnutri sejam reanalisadas agora. A informação que eu tenho até o presente momento é que vocês não conseguiram eliminar. A primeira tentativa, vocês não foram bem-sucedidos. Mas, infelizmente, existe uma frase popular que diz o seguinte: cabeça de juiz e bunda de neném, a gente nunca sabe o que, que vai sair lá de dentro. Eu espero que nenhum juiz em sã consciência uh, se coloque a favor de vocês. Eu espero que, até o presente momento, outros juízes que leiam o absurdo que foi colocado ali não atendam sua, o seu pedido dessa liminar. Mas eu tenho um objetivo no mercado de suplementação que é de moralizar o mercado. Vou ser bem sincero. Com o senhor agora, porque eu tô falando é com o presidente da Brasnut, que é óbvio que esse vídeo vai chegar até você. Quer conversar comigo? Perder seu tempo meia horinha? Sabe por que algumas pessoas que estão ao seu lado falam tão mal de mim? Porque eu convivi com essas pessoas. Eu sei dos podres do mercado de suplemento. E sei dos podres delas também. E eu não me vendi para elas. Vamos perder meia hora, vem conversar comigo. Porque daí você vai ouvir os dois lados da moeda. E aí nós vamos ver se realmente você é um, um presidente imparcial, íntegro. E se realmente você é um político que faça a diferença nesse país. Os laudos vão acontecer. Não só os laudos vão acontecer, como tem uma surpresa que eu não posso revelar. Eu já venho falando isso há algumas semanas. Isso me deixa puto. Mas eu entendo. Porque essa surpresa, a hora que vir à tona, eu vou poder mostrar aqui. ó. Vai dar um calabouco em todo mundo. O programa acabou aqui. Um abraço, uma boa noite para todos.